nesta quarta. Por que sentimos medo? Você vai ver como alguns traumas de infância transformam o adulto em medroso. Fobia de avião, de altura, de gente e até de palhaço. Já imaginou deixar de comer alimentos sólidos por ter pavor de engasgar? E um desafio. Será que o nosso repórter vai ter coragem de saltar de um avião a 4 mil metros de altura? SBT Repórter, nesta quarta, 11:15 da noite,